Eficiência processual foi um dos principais objetivos perseguidos pela gestão dos ministros Humberto Martins e Jorge Mussi, que centrou esforços para otimizar a atuação do Superior Tribunal de Justiça em sua missão de garantir segurança jurídica na aplicação da legislação federal. Para permitir que o STJ se dedique ao julgamento de questões complexas e de grande interesse jurídico e social, a gestão trabalhou pela aprovação do filtro de relevância para a admissão dos recursos especiais julgados na Corte. A medida está prevista na Emenda Constitucional 125, promulgada pelo Congresso Nacional no dia 14 de julho de 2022. O Poder Judiciário, em particular, tem de ser um instrumento de distribuição de justiça e de promoção da cidadania, mas sempre colocando o equilíbrio, sempre colocando autonomia e independência em favor do homem, em favor do cidadão e da cidadã brasileira. De acordo com a emenda do filtro de relevância, para o recurso especial ser admitido no STJ, o recorrente vai precisar demonstrar a relevância da questão jurídica federal em discussão. Com isso, o tribunal vai poder se concentrar na sua vocação constitucional de uniformizar a interpretação das leis federais. A busca por eficiência processual também priorizou ações para reduzir o número de litígios perante o STJ. Para isso, a principal estratégia foi o acordo de cooperação técnica com a Advocacia-Geral da União, a AGU. Graças à parceria, cerca de 620 mil processos que poderiam chegar ao tribunal tiveram a tramitação abreviada nas instâncias de origem, no período entre junho de 2020 e junho de 2022. O acordo consiste no uso da inteligência artificial para identificar os casos em que a pretensão da AGU contrariar os entendimentos da Corte Superior ou processos com potencial de afetação sob o rito dos recursos repetitivos. Na segunda metade do biênio 2020-2022, houve a criação de novas ferramentas digitais, como o controle automático do prazo de despachos de mero expediente, sistema virtual para modernizar o processamento de feitos. Houve assinatura de acordos tecnológicos vigentes com 10 tribunais de segundo grau na área de inteligência artificial. Os termos de cooperação técnica prevêem a transferência, sem custos, às cortes estaduais de funcionalidades do sistema Atos, concebido e operado pelo STJ para a automação do exame da admissibilidade dos recursos direcionados ao tribunal. Em contrapartida, o STJ recebe mais informações sobre os processos em curso nas instâncias ordinárias. Nos últimos 2 anos, também foram desenvolvidas novas ferramentas para o atendimento virtual a advogados, partes e cidadãos. Desde setembro de 2020, é possível peticionar e acompanhar processos por celular ou tablet, a partir do aplicativo STJ CPE Mobile. Informações e dúvidas sobre as ações judiciais em andamento e os diversos serviços e sistemas do tribunal também passaram a ser tratadas por videoconferência em tempo real no Balcão Virtual, plataforma interativa lançada em março de 2021, que registrou mais de 7 mil acessos até junho de 2022. Além disso, o portal da transparência do STJ foi reformulado para facilitar a consulta de informações de áreas como estatística processual, gestão orçamentária, pessoal e remuneração, e licitações e contratos. O novo site disponibiliza ainda painéis de Business Intelligence, com dados compilados e atualizados a respeito das ações de gestão socioambiental e do andamento dos projetos estratégicos. As iniciativas de modernização digital do STJ atendem às diretrizes do Conselho Nacional de Justiça. Em agosto de 2021, Humberto Martins oficializou o ingresso da Corte ao programa Justiça 4.0, uma realização do CNJ em parceria com o Conselho da Justiça Federal e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. O esforço tecnológico busca o avanço digital cooperativo entre as Cortes da Justiça. Entre 27 de agosto de 2020 e 10 de agosto de 2022, foram distribuídos e registrados 808.503 processos no STJ, o equivalente a cerca de 1.100 por dia,
e julgados 821.716 processos. Considerando a apreciação de agravos regimentais, agravos internos e embargos de declaração, em julgamentos tanto colegiados quanto monocráticos, houve mais de 1 milhão de processos julgados no período. Além disso, em 2021, o STJ concluiu um número 11% maior de demandas em comparação ao ano anterior. Foram baixados 397.902 processos contra 356.575 em 2020. Durante o período mais crítico da pandemia, o tribunal instituiu o trabalho remoto. Mesmo assim, a Corte registrou expressiva produtividade, ultrapassando a marca de 1 milhão de decisões, entre monocráticas e colegiadas, em sessões virtuais ou por videoconferência, proferidas no curso do trabalho remoto. Mais do que julgamentos ágeis e eficientes, a gestão do STJ no último biênio se mobilizou para ampliar a agenda de sustentabilidade e direitos humanos, com destaque para iniciativas como o alinhamento da Corte à Agenda 2030 da Organização das Nações Unidas, a ONU. Em abril de 2021, o STJ criou um comitê específico para internalizar a Agenda de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. Além da gestão racional de recursos e resíduos, foram priorizadas a igualdade e a diversidade no contexto interno do STJ, missão que ficou a cargo do Programa de Gestão Institucional de Direitos Humanos, Humaniza STJ, regulamentado em fevereiro de 2021. Uma das frentes de atuação foi a promoção do equilíbrio de oportunidades entre homens e mulheres no tribunal, tendo como uma de suas diretrizes o movimento Eles por Elas da ONU Mulheres, ao qual o STJ aderiu em outubro de 2020. Outro legado de gestão foi a criação e a instalação do Tribunal Regional Federal da Sexta Região, o TRF6. Estou, neste momento, instalando o Tribunal Regional Federal da Sexta Região e dando posse, já concretizado, aos juízes e juízas federais do Tribunal Regional Federal da Sexta Região. A nova Corte Federal tem sede em Belo Horizonte e vai atender ao estado de Minas Gerais. Com um empenho institucional nas administrações dos ministros João Otávio de Noronha e Humberto Martins, a lei de criação do TRF6 obteve aprovação final do Congresso Nacional em setembro de 2021 e foi sancionada no mês seguinte. A composição do TRF6, com 18 desembargadores federais, contou com a indicação dos nomes pelo Pleno do STJ. A transparência e o diálogo com o cidadão e as instituições democráticas foram uma das bandeiras da gestão dos ministros Humberto Martins e Jorge Mussi. A população teve vez e voz. O Superior Tribunal de Justiça abriu literalmente as suas portas para quem quisesse ser ouvido. Magistratura e cidadania caminharam de mãos dadas com o projeto Fale com o Presidente. É o cidadão participando das atividades do Poder Judiciário brasileiro. Poder judiciário forte, cidadania respeitada. É o cidadão participando da gestão. Gestão participativa e agregadora. Foram 17 edições no biênio. Mais de 190 pessoas de todo o Brasil tiveram oportunidade inédita na história da Corte Superior de sentar frente a frente com o presidente do STJ em audiências presenciais e individuais para tratar dos mais diversos assuntos. Se o judiciário no Brasil alcançasse essa excelência, eu acho que a coisa começava a virar, que eu encontrei aqui no STJ através do presidente. Somos apenas inquilinos do poder, proprietário do poder, o cidadão.